E aí, minha gente, aqui é a Lidia Amor e você está na ClickSaúde. E hoje você está literalmente na ClickSaúde, gente, porque a ClickSaúde vai abrir as portas para você aí de casa conhecer, entender um pouco do que acontece quando você faz o seu pedido. Então vem comigo. Então, a gente vai começar literalmente pelo começo, né, gente? E o começo de tudo é a nossa loja virtual aqui, onde você vai fazer a sua compra. Então, gente, vocês podem ver que a nossa loja é super completa, né? Tô dando uma passadinha aqui pra vocês verem um pouquinho. Aqui, olha aí, tem todas as opções, tudo certinho pra você, super fácil. E claro que agora a gente vai pro principal, né? Que é fazer a compra. Recebemos seu pedido com sucesso. Prontinho, gente. Muito prático, fácil e rápido. Fez o seu pedido? Agora deixa com a gente. Agora estamos aqui no estoque da ClickSaúde e nós vamos passar para a parte da expedição, minha gente. E hoje quem vai fazer a bagaceira toda aqui sou eu mesmo. É isso aí, eu vou mostrar passo a passo para vocês de como a gente embala o seu produto da melhor maneira possível para chegar até a sua mão. Então vem comigo que hoje vai estar sensacional, hein? Corre, corre, corre. Estamos chegando agora aqui na parte da expedição. O produto do cliente, o pedido já chegou aqui para mim, então vou imprimir, né? O produto aqui, gente. Que é super fácil também. E agora a gente vai buscar o produto lá no estoque para fazer a embalagem. Gente, eu tô literalmente dando um jet aqui no estoque, porque o negócio é tão grande, mas tão grande que tá faltando até um GPS aqui para poder chegar no lugar, gente. São várias ruas aqui, você não tá entendendo? Você não tá entendendo? Então, preciso chegar na A20. Vamos comigo, então. Chegamos aqui no endereço, né, da nossa rua, e agora a gente vai pegar o nosso produto aqui do pedido de hoje. Chegamos! É, gente, é o filtro de ar esportivo e vermelho ainda. Eu amo essa cor, gente, olha isso. É a cor do amor, é muito amor pela ClickSaúde, né? Então bora lá, continuando. Como eu falei para vocês, o seu produto vai com uma super proteção. Então, vou mostrar para vocês como que ele vai embalado. Aqui o produto, né? A gente coloca no meio. Prontinho. Produto já embalado, separado e agora é só aguardando a coleta. Coleta feita. Agora seu pedido vai seguir por transportadora ou correio para qualquer lugar do Brasil, até chegar em suas mãos. ClickSaúde, lifestyle automotivo é aqui.